Ex-ministros da Saúde, Luiz Henrique Mandetta e Nelson Teich, prestam depoimento na CPI da pandemia. Vamos ao vivo com a repórter Fernanda Martinelli, direto de Brasília, para saber as informações da capital federal. Boa tarde, Fernanda. Como é que estão aí os depoimentos aí na CPI da pandemia? É com você. Olá, João Neto. Boa tarde a você, boa tarde aos bancadistas. O depoimento do ex-ministro Luiz Henrique Mandetta, que foi o primeiro a ocupar o cargo no governo Bolsonaro, continua. Começou com um atraso de meia hora por causa de alguns ajustes feitos pelos parlamentares que compõem a comissão, mas já há cerca de 4 horas o ex-ministro presta depoimentos. Um dos principais questionamentos é se havia algum tipo de interferência por parte do presidente da República, Jair Bolsonaro, nas ações do Ministério da Saúde, principalmente em relação a estados e municípios. De acordo com Luiz Henrique Mandetta, Bolsonaro duvidava que o número de mortes pudesse chegar a 180 mil. E também tentou mudar a bula da cloroquina, segundo informações do ex-ministro, para que esse medicamento fizesse parte do protocolo preventivo da Covid-19. A previsão do depoimento do segundo ministro a ocupar a pasta no governo Bolsonaro, Nelson Teich, era de que começasse agora às 14 horas, mas por causa do atraso no início do depoimento de Mandetta, o depoimento de Teich também acabou sendo atrasado. Deve ter início ainda na tarde de hoje, mas caso não haja tempo para todos os questionamentos dos senadores, pode ser adiado e ter continuidade amanhã. A grande expectativa gira agora em torno do depoimento de Eduardo Pazuello, porque o ex-ministro, terceiro a ocupar o cargo e que ficou mais tempo no comando da pasta, enviou um comunicado à mesa diretora do Senado, alegando que teve contato com pessoas contaminadas com a Covid-19. E que não poderia comparecer ao depoimento amanhã. Todos esses ex-ministros prestam depoimento na condição de testemunha, portanto, não podem omitir informações ou mentir em relação às perguntas que estão sendo feitas pelos membros da comissão. De acordo com informações, Pazuello teria alegado essa informação com medo de uma possível prisão diante das informações que seriam fornecidas em resposta aos questionamentos dos parlamentares da comissão. Essa informação é dos bastidores do Palácio do Planalto, que também tem a informação de que Pazuello estaria sendo treinado para responder todos os questionamentos dos senadores que compõem a CPI da pandemia. Na quinta-feira, quem deve prestar depoimento é o atual ministro, aliás, da Saúde, Marcelo Queiroga. Ele deve trazer toda a documentação, principalmente em relação à compra de insumos e às negociações que estão acontecendo atualmente para a aquisição de imunizantes em relação a outros países e o fornecimento para a vacinação da população brasileira. Muito importante essa informação da vacinação que vocês estavam comentando em estúdio. O ex-ministro Luiz Henrique Mandetta disse que desde o início se sabia que a saída para combater a pandemia seria a vacinação. Então é muito importante que as pessoas se vacinem. Aqui em Brasília, meus sogros já se vacinaram, não tiveram nenhuma reação. Então a vacinação nesse momento é um fator importante para diminuir o número de casos que já ultrapassa 400 mil mortes. É com vocês. Obrigado, Fernanda, pelas informações e vamos aguardar aí o desenrolar aí do depoimento agora do ex-ministro Teich.